Oi, gente, um excelente dia para vocês, tá? Seja bem-vindos de volta aqui no nosso canal. Meu nome é Nilciene, tá? Tenho esse canal aqui há algum tempo, aqui no YouTube, alguns meses, melhor dizendo. Tem uma página no Instagram que se chama Locando Bijuterias. Segue a gente lá. E se você não se inscreveu aqui no nosso canal, se inscreva, deixa o seu like, compartilhe os nossos vídeos. Nosso canal é pequeno, tá? Mas tem um conteúdo pequeno, assim, em membros, né? Em inscrições, mas tem um conteúdo bem bacana, bem aproveitável, tá bom? Tem bastante vídeo. Dá uma olhadinha. Bom, gente, a proposta de hoje, eu trago para vocês uma dica interessante para o ateliê de vocês, tá? Mais um improviso que você pode fazer na falta de material. Compartilhe essa dica com outras bijuzeiras, gente. Vai ser de alta ajuda, vai ser bom para vocês e bom para a gente aqui para o nosso canal. Olha, hoje eu trago esse tips que você pode fazer, um tips de amassar, tá? Você pode usar ele, você pode fazer em vários tamanhos. Você pode fazer pequenininho, menorzinho que esse para colocar no silicone. Eu creio que desse tamanho, dessa medida aqui, que é meio centímetro, dá para colocar no silicone. E esse aqui eu tô colocando um fio de seda. Olha para vocês verem. Que gracinha. Já vou mostrar de que é feito. Tá vendo? É bem bonitinho, você passa cola, fica bem seguro, tá? Fica discreto, não dá para ver que ele é reciclável, porque esse tips aqui eu tirei aqui, ó, de uma latinha, tá? De uma latinha. Bora lá, vamos fazer esse tips. Tenho certeza que você vai adorar e tenho certeza que vai te ajudar bastante. Bom, vamos lá. Gente, esse tips meu, a medida dele é meio centímetro, tá? Mas para gravar o vídeo para vocês ver como ele é feito, eu vou fazer ele maior. Não se esqueça, grave aí. Esse aqui que eu fiz para colocar no fio de seda é meio centímetro de cada lado, tá bom? Esse que eu vou fazer é maior, porque eu já tentei gravar um vídeo para vocês de meio centímetro, mas não ficou, não deu para ver direitinho como que ficou. Então eu vou ter que fazer um pouco maior para vocês poderem visualizar melhor, tá? O que você tá fazendo. Que aí você sabendo fazer, você vai fazer ele de qualquer tamanho, do tamanho que você quiser, tá bom? Bom, gente, tô só picotando ele aqui. Esse aqui, vou olhar a medida aqui, porque de repente se você quiser fazer desse tamanho, eu já vou ter a medida pra você, tá? Pera aí que eu vou medir. Tá. Bom. Esse aqui que eu tô fazendo, a medida dele... E não se esqueça, para fazer ele, vamos precisar de régua, tesoura, preciso do alicate também de amassar, tá bom? Ó, esse aqui vai ter 1 centímetro de tamanho e de largura. Um também de largura, um tamanho, uma largura, tá? Bom, horizontal... E vertical, 1 centímetro, tá? Agora, o que nós vamos fazer, gente? Vou pegar só a pontinha da tesoura para não correr o risco de eu cortar errado. Eu vou dar uma picotada aqui. Tá? Deu para ver direitinho onde eu picotei. Outra picotada aqui. Prontinho. Agora, eu vou cortar de lado aqui, ó, já cortei um pedacinho do lado. Agora, do outro lado, outra picotada. Ele é bem simples de fazer, tá? É novidade aqui no nosso canal. Espalha essa ideia, não sei se alguém já teve essa ideia, mas espalha ela. Ó, mais uma picotada. Ó, aí vai ficar assim, gente. Agora, eu vou fazer um buraquinho aqui, ó, tá? Vou pegar a pontinha da minha tesoura e vou fazer um buraquinho aqui, que vai ser o lugar de passar o elo. Já furei. Agora, eu só vou aperfeiçoar o buraquinho, tá?
olha. Ficou assim. Tá? Ficou assim. Agora, você vai pegar o alicate de amassar. E vai virar aqui. Você vai amassar pro lado aqui, tá, gente? Bem delicadamente. Amassou um lado. Amassa o outro. Você vai pegar assim, tá, gente? Aí vai ficar assim, amassadinho assim. Igual aquele chips que a gente compra mesmo, que de amassar, ó. Ai, será que tá dando pra vocês ver direito? Qualquer dúvida, deixa nos comentários, tá, gente? Ó. Tá? Ó, o ladinho, tá? Agora, gente, vocês vão pegar, vocês podem pegar uma cola legítima, passar aqui, tá? Pra ficar bem preso. Vocês vão pegar aqui, amassar com delicadeza. Deu uma soltada aqui, peraí. Agora dá amassadinho, amassei de um lado, né? Agora do outro lado. Só ajeitar aqui pra tampar direitinho o fio, pra ficar o acabamento ficar bacana, tá? Vai apertando aqui delicadamente, tá, gente? E prontinho, nosso chips. Acertar aqui, tirar umas beiradinhas pra ficar bonitinho. E é isso, gente, ó. Ficou pronto nosso chips. Ó, o buraquinho de pôr o elo. Vou colocar o elo pra você ver como que fica, tá? Ó, dos dois lados. Tá? Deixa eu colocar o elo. Coloquei o elo. Prontinho, gente, ó. Nosso chips feito com latinha. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje, gente. Foi feito de coração, tá bom? Que seja de alta ajuda pra vocês aí no ateliê de vocês, no dia a dia, tá bom? Um beijão, gente. Até o próximo vídeo.